Quer acelerar a sua perda de peso? Eu vou te ajudar agora com 6 exercícios. Vamos lá! Sentiu seu corpo pegar fogo com os exercícios do protocolo Fire 3D? Marca aqui 3 amigas que precisam saber disso, sentir isso na pele também. Compartilha com todo mundo e se você não conseguiu fazer agora, salva esse vídeo para você fazer depois. E se você quiser ter acesso ao protocolo completo de exercícios para saber o que fazer cada dia para transformar e deixar seu corpo lindo, mandando embora 1 quilo de gordura toda semana, aqui em cima ou aqui embaixo, na descrição desse vídeo, você consegue o link para se inscrever. Ou se você está vendo no Instagram, lá no nosso link da bio, tá bom? Até o próximo vídeo, nos vemos por aí. Um beijo e até mais!